Contra-ataque do Universidade do Chile, Montilho é perigoso, perigoso, tem habilidade, bateu pro gol! Gol! O do Universidade de Chile! Montilho, camisa número 10, arrancou sozinho, conduziu por todo o campo do Internacional, arriscou pro gol, a bola passou ali do Lauro. E foi para a rede, Universidade do Chile sai na frente do Beira-Rio. 1 para a Universidade, 0 para o Internacional. Olha só a bola chegando dentro da área para o Kleber, bateu para o gol! Gol! Do Internacional! Kleber, camisa número 6. Para empatar o jogo aos 31 minutos do segundo tempo. Na jogada pela esquerda. Dessa vez funcionou o passe. Chegou no Kleber, livre dentro da área. E tocou na saída do goleiro Miguel Pinto. Tudo igual no Beira-Rio.